luz amável do dia portador da justiça. Finalmente posso dizer que os deuses, vingadores dos mortais, vigiam do alto os sofrimentos da terra. Agora que eu vi este homem jazer, para minha alegria nas vestes tecidas pelas irinhas, pagando as maquinações da mão da terra. De facto, Atreu, pai de Agamemnon, governava esta terra e, vendo-se desafiado no seu poder, expulsou da cidade e da casa Tiestes, o meu pai, para ser mais preciso, e irmão dele. E o infeliz Tiestes, regressando ao lar como suplicante, teve a sorte de não morrer imediatamente, ensanguentando ali mesmo o pátio de sol. Mas sob a capa de presentes de hospitalidade, o pai ímpio deste homem, Atreu, com mais zelo do que afeto, fingindo celebrar alegremente um dia de sacrifício, serviu ao meu pai um banquete com as carnes dos seus próprios filhos. Fez-lhes em pedaços os pés e as extremidades das mãos, sentado sozinho à cabeceira da mesa. E Tiestes, sem se dar conta, de pegar em bocados indistintos dos seus filhos, come-os, fazendo, como vês, uma refeição funesta para a raça. Depois, quando se apercebeu do facto monstruoso, soltou um gemido e caiu de costas, vomitando as carnes trucidadas. Para os Pelópidas, ele invoca um destino intolerável e, derrubando a mesa com um pontapé, ele profere a seguinte imprecação: assim pereça toda a raça de Plístenes! Como consequência disto, podeis ver Agamemnon caído. E eu sou o justo mordidor desta morte, porque sendo o 13º filho do meu desgraçado progenitor, fui com ele expulso quando ainda era bebê nas suas faixas. Mas a justiça trouxe-me já adulto de novo à minha pátria.